covardemente. Vocês lembram do crime do conselheiro tutelar de Vespasiano, Farley Gonçalves Teixeira? Foi morto a paulada e pedradas. Segundo a polícia, o crime foi cometido à época por conta de um desentendimento financeiro motivado por um programa sexual. Aí, vamos ver. Quatro homens foram presos. De acordo com a Polícia Civil, apenas Pedro Henrique Rodrigues, de 19 anos, confessou ter assassinado Farley Gonçalves Teixeira, de 37 anos, em outubro de 2017. Segundo as investigações, Leonardo Novaes, de 25 anos, Daniel dos Santos, de 49, que é sargento reformado da Polícia Militar, e Marcos Gonçalves, de 31, também participaram do crime. Ele disse que os quatro autores eram pagos frequentemente pela vítima para manter relações sexuais escondidas com ela, pelo fato dela ser homossexual e não querer divulgar esse fato, né? Na noite dos fatos, eles se encontravam todos os cinco, os quatro autores e a vítima, tomando cerveja em um bar. E após eles fazerem uso de cocaína, já na parte da madrugada, eles se dirigiram para um lugar ermo para ter relações sexuais, né? Após o ato, teve um desacerto quanto a um desacordo financeiro. Farley ficou desaparecido durante uma semana. O corpo dele foi encontrado aqui, ao lado desse campo de futebol. Depois de matar a vítima a pauladas e pedradas, os suspeitos lavaram as mãos, que estavam sujas de sangue, e voltaram para o bar, onde continuaram bebendo. A irmã do conselheiro contou à nossa equipe que os presos moravam no mesmo bairro da vítima e que, na época que ele estava desaparecido, ajudaram a procurá-lo. Muita revolta e revolta, porque é minha mãe doente, nunca mais você vai ver a pessoa de volta. Eu espero que eles cumpram a pena que existe no Brasil, que para mim não é que vale, mas é que tem no Brasil, pelo menos que cumpra. Morro de dó de escutar um parente de vítima falar: espero que cumpra a pena. Não vai cumprir, minha senhora. Não vai cumprir, porque nesse país pobre, miserável, de vagabundo, nós temos até a alta corte anulando pena, anulando cadeia. Percebe como são as coisas? Nós temos no Brasil hoje o cara que matou e arrastou aquele menininho João Hélio. Vocês lembram a comoção que foi no Brasil, quando no Rio de Janeiro aquele cara arrastou e matou aquele menininho de 6 anos, o João Hélio? O cara foi solto. O cara foi solto, o cara que arrastou e matou o menininho João Hélio, tá livre. Percebe? Um dos caras tá na rua. Pode isso? Entra na cabeça da senhora, entra na cabeça da gente. Tem que ser cana perpétua para esses caras. Esses crimes são imperdoáveis, essas pessoas não podem viver na sociedade. Tomara que esse programa de prevenção e combate ao crime nas cidades ultraviolentas aí, que o ministro Moro lançou ontem, dê muito certo, viu? E que se espalhe para o Brasil inteiro, para vagabundo não respirar. Pena para vagabundo qual é? Privação de oxigênio. Isso vai ser bom demais. Atenção, outro crime aí.